Olha o Tobias ali, vamos. Vamos ver qual é desse boss aqui. O KOF tá. Parece que tá legalzinho também, né? Depois eu te mostro a localização dele. Eu vi ele ali, mano. Tá frio lá. Toma, Tobias. É, isso é. Pior que eu tô curtindo ele também, velho. Arrgh!